é o simplão de tudo. Em horas que eu me pego querendo desabafar e contar a minha história pra saudade aliviar, procuro alguém por perto e chamo pra prosear. E só ouço essa desculpa sem tempo pra conversar. Então eu falo baixinho pras estrelas, pro luar. Falo com o sol e o vento que sopra o meu pensamento pro meu antigo lugar. Abraçado às lembranças, eu consigo imaginar a minha vida na roça, ou viver sem reclamar. Chapéu de palha bem simples, sem grifes pra estampar. Botinas feitas de couro, sempre prontas pra enfrentar qualquer espinho. Oi, tudo bem, dona Maria? Oi, tudo bem, graças a Deus, você. Bom. Dona Maria, hoje tá quente, né? Tá, hoje tá muito quente. Tá muito quente hoje. Tá, teve um dia na semana passada, tá gostoso, né? Mas agora esquentou de novo. Agora tá uns 40 graus quase, isso, né? Isso, verdade. Tá de torrar mamona, né, dona Maria? Com certeza. Dona Maria, eu tava vendo aqui, ó, esse tipo uma caneca de pneu. É, de pneu, muito bonito, olha, né? É um trabalho bonito. Olha que coisa linda, gente, olha. Deixa eu colocar aqui, você pode colocar aqui, dona Maria? Pode colocar. Ó, que bonito. Sim, pode colocar. Eu ganhei da vizinha ali, a irmã dela faz lá perto de Nova Aurora. Lá perto de Nova Aurora, Palmital, não é? É Palmital. Sim, pra cá de Nova Aurora. Isso, Palmital. Isso, eu passo lá, eu vejo um monte de... Ele faz um grandão, meu marido. Ele faz um lá, um grandão, bem grandão mesmo. Sim, sim, ele faz... Aí ele faz cadeira, faz o jarro, faz... As chicronas. Aí eu já passei lá na casa dele também. Eu achei muito bonito. Muito tem bonito. Na rua, né? Na beira do asfalto. Eu não sabia que ele fazia para vender, não. Eu achei que ele fazia assim para colocar na frente do sítio lá só. Não, ele faz para vender. É o trabalho dele. Bonito, hein, gente? Olha que coisa mais linda. Aí a vizinha lá, a irmã dele, pegou e me deu essa de presente. É ali em Palmital, perto de... Antes de chegar em Nova Aurora, gente. É isso. É pessoal lá. Que gostar, gente, olha que bonito. Vai passando ali, ó, só parar lá e comprar. Não, ele tem trabalho, ele faz bastante, põe debaixo das árvores lá. E aí ele falou que é para apanhar um pouquinho de pedra, para depois plantar flor. Mas eu não vou fazer assim, não. Vou colocar um pouquinho de pedra e fazer um vasinho para mim colocar aqui por riba. Colocar um vasinho em cima. Colocar o vaso aqui dentro, aqui por riba, né? Entendi. Mas não vou plantar, não. Com dó de pano, jogar terra ali. É, muito bonito, né? Tá perfeitinho, né? Gente, pessoal que tá chegando novo no nosso canal aí, gente, que não conhece a casa da Dona Maria, a casa da Dona Maria é uma casa raiz. Ô, Dona Maria, o Ademir tava falando que ontem veio uma pessoa de longe para... Sim, disse que veio de São Paulo. De São Paulo, para conhecer a casa da senhora. Conhecer minha casa, conhecer eu, mas ele não tava aqui. Eu falei para ele, podia ter abrido a casa, mostrar, mas queria conhecer outros, que outra vez ele... Ele quer ver a senhora mesmo, né? É, esse passo aqui de novo. Como é que eu não lembro o nome dele, não, né? Não, eu não lembro. O Ademir deve lembrar. Gente, eu vou colocar a foto aqui em cima, ó, esse rapaz aqui, ó. Ele é casado, veio ele e a esposa dele, né? Sim. Eles veio ver a senhora aqui, né? Um abraço pra eles, hein? Que bom saber que eles estão gostando de assistir nossos vídeos. E quis conhecer a Dona Maria pessoalmente, só que ele não tava, né, Dona Maria? É. Mas na próxima vez vem, né, Dona Maria? Sim, a próxima vez eu posso estar aqui, né? Ou se não, chama eu, não estiver por aqui. Mas eu fiquei contente, né? E várias pessoas já encontrei no Guiri também, que vem visitar eu, conheceu a minha moradia aqui, conheceu eu, a gente fica todo contente. Fica feliz, né, Dona Maria? É, fica feliz. Tem pra trás veio um lá de Mato Grosso, né? É, isso, de Mato Grosso, já veio aqui. Agora tem uns no Guiri que vem também. E sempre a gente tá sabendo o que a pessoa quer vir, né? Sim. Pode vir, a gente recebe. Recebe, né? Pessoas boas, né? Isso. E as pessoas que curtem o nosso canal, graças a Deus, são um público...
pessoal que já morou na roça, ou o pessoal que gosta muito da roça, são tudo gente boa. Graças a Deus. Até hoje não tem reclamado do pessoal, não. É verdade. Ó. Dona Maria, hoje as flores estão bem sentidas, não? A senhora já aguou cedo? Hoje eu não aguei, não. Ah, hoje já não aguou, não. É. Eu gosto de aguar de tarde, depois passar a noite, aí umedece mais, né? Sim, Aí vai o correr do dia, mas eu, de tarde eu vou aguar todinho. Porque uma hora dessa cozinha, né, Dona Maria? Cozinha pronta. Uma hora dessa tá tudo murcho, né? É tudo murcho. Olha, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui a flor da Dona Maria. Um abraço pessoal aqui, curta o nosso canal, gente. Mais um dia aqui com a Dona Maria. Mais uma plantinha que eu vou plantar, que eu ganhei, ó. Oi? É uma plantinha. Ah, eu vou plantar outra arvinha que eu ganhei, fiquei muito contente. Ah, é a Serra da Manacá. É uma Manacá. Aí, ó. É muito bonito essa. Bonita, né, Dona Maria? É, muito bonita. Gente, um presente que a Dona Maria gosta é flor, né, Dona Maria? Isso, eu adoro. Dona Maria gosta de flor, gente. Faz uma ela plantou uma ali, ó. Plantou uma ali, ó. E essa outra vai plantar na onde, Dona Maria? Ai, eu vou campear um lugarzinho que... Vou plantar ela aí, né, Dona Maria? Que fica bem bonito, ó. Sim. Gente... Ali mais na frente ali, né? Sim. Às vezes eu até arranco alguma mais feia para plantar mais bonita. Ah, entendi. Para renovar, Dona Maria. É, para renovar. Ô, gente, Dona Maria terminou de pintar essa casa do lado de cá, ó. Como é que ficou bonito. Dá uma olhada para vocês, ó. Olha como é que tá linda, gente. Ó. Ficou linda a casa da Dona Maria, não ficou? Ó, para vocês, hein? Aí pintou essa daqui, né, Dona Maria? Sim. Aí a outra ficou apagada, né? Pra ficar... Tá igual a outra, Dona Maria? É, ficar outra, igual a outra. Semana que vem o pintor termina de pintar a minha lá e manda ele pra cá de novo, né? Sim, aí ele volta de novo. É. Olha lá, gente. Dona Maria vai pintar essa parte também aqui pra deixar tudo bem verdinha. Aquela era dessa cor aqui, ó. Ela pintou lá, ó. E agora, o pintor terminando de pintar a minha casa, vou trazer ele pra cá pra ele terminar de pintar aqui, ó. Vai ficar linda, né, Dona Maria? Aquele meu senhor já tava mexendo nas florzinhas, catando as folhas velhas, limpando. Ah, essas daqui já tava. Aqui as folhas do chão aqui, ó. Tava no sol, eu peguei e fui dar uma limpada aqui, ó. Deu uma limpadinha, Dona Maria. Agora essa aqui, a gente tá vendo que ela se deu aqui, olha que bonitinha. Ah, tá tudo vistosa. Isso aqui a gente fez lá da Bruna Fernanda, lá de Santa Maria do Rio do Peixe, ó. Dona Maria já deu um trato nelas aqui, ó. Isso aqui não precisa de muita água, né, Dona Maria? É, diz que não, né? É. Mas eu, quando eu pego a mangueira, eu dou uma passada assim. Já aproveita, assim, né? É, já dou uma aproveitada assim, ó. Essa aqui, ó, você vê que já se deu aqui, ó. Né? Olha, sim. Que bonita. É. Essa aqui, qual que você não sabe a raça dela mais, né? A qualidade, não, né? Essa aí, não sei. Não. Essa eu não tinha? Não, eu, dessas uma aqui, nenhuma eu tinha. Ah, dessas que eu trouxe aqui, só não tinha nenhuma não, delas, não então. Não tinha, não. Ó, o rabo macaco, lá tem rabo macaco também, ó. Rabo de macaco. Diz que dá flor, né, Edmilson? Isso aqui dá flor? Dá. Diz que dá uma flor que... Mas veio uma... Minha sobrinha veio aqui, minha prima. Ela falou que é pra modo de eu cortar aqui e fazer bastante muda. Pode cortar, né? Aí eu falei, não, mas não vou cortar, não. E ela falou que sai flor todinho, vai saindo florzinha com ele aqui. Ah, o da... Mas o tá da... passando fiotinho. É, o fiotinho. O da Bruna lá, ele caiu assim um monte... Ficou quase ela no chão, aí no final lá e dá umas pontinhas assim também, assim no final do pé também. Sim. É. Daí é a muda daí, né? É, mas pra... acho que eu não vou mudar não, já tá saindo os fiotinhos aqui, ó. Olha assim, os macaquinhos aqui, né, Dona? É, aí. Os macaquinhos estão saindo. É o rabo macaco, tá saindo ali já. Ai, ai. A gente tem que caprichar nas coisas, tem que caprichar, Dona Maria. Se a gente não largar, a coisa não vai. Aqui, Edmilson, joguei água aqui, ó. Parece que ela já tá dando de sentir, ó. Sol muito quente. Sol muito quente. É. Agora essa aqui, ó. Você falou que ela... A orelha de... Orelha de elefante, né? Aí eu plantei ela aqui. Mas eu tô com medo dela estragar por causa do sol. Agora essa aqui, ó. Ela tava meio torta. Eu já ponhei ela aqui, ela já tá direitando. Já tá direitando. É. Não, mas será que ela não gosta de sol, não? Sei lá. Lá na Bruta, lá tem um lugar que é no sol. É, então, mas aqui não pega tanto sol, né? De manhã cedo, aí só pega essa hora, a sombra já vem vindo ali, ó. Sim.
Eu acho que não dá nada, não. Acho que não. Eu peguei, quebrei um pedacinho de uma mudinha lá do arruda, cheguei aqui e pintei. Mas se eu ver que vai estrovar o pé da minha árvore, eu corto ela, porque ali tem... Ah, não, a árvore aqui ela vai crescer, vai passar tudo. Não vai estrovar ela não, né? É, mas se começar a estrovar, eu... Já estamos, né? É, eu já corto ela. Isso aqui, é o arruda tá crescendo bastante também, né? Tá, tá, ela já tá crescendo muito. O dia que plantou ela aqui, ela já tá vindo. Essa aqui, ó, meu, será que é... Tadinha, eu tô Ah, tem uma branquinha aqui, ó. Tem uma branquinha ali, ó. Branquinha, ó, gente, do mesmo pé, a Serra da Manacá. Não, Manacá da Serra, né? Serra de Manacá. Manacá da Serra, essa aqui, ó. Ah, ó, ela dá dessa cor, né, Dona Maria? É, branca e... Ela fica rosa também, Edmilson. Ah, fica rosa também, ela branca e rosa. Fica rosa. Lilás e rosa. É. Aquela tipo meio roxinha, não tá? Aqui? É, tipo roxinha, verdade. E fica rosa, quase três cores, então. Isso. Só falou que estava umas folhas secas, mas que é normal, Dona Maria, porque foi plantada agora há pouco tempo, né? É, para pouco tempo. É, até ela se afirmar bem. Água, sim. Bastante boa. Sim, entendi. E dele flor, né, Dona Maria? É, isso. Eu chego de manhã cedo, eu tô sempre tirando uma folhinha velha, cuidando dela. Cuidando dela, Dona Maria. É, dando aguadinha, o que precisa. Ai, eu... Ô, Dona Maria, eu acho que essas coisas interte muito a pessoa, não interte? Interte. Porque tem pessoas que às vezes estão num apartamento, fica assistindo televisão, uma coisa ou outra, né? Não, eu televisão pra mim de dia não tem, não. Não tem, não? Não, não tem televisão, não. E pode, difícil. Às vezes eu ligo na missa, deixo lá. E vem pra cá. E vem pra cá, é. Aí, é assim que eu faço, com as coisas, né? Sentar lá assistindo, não. É. É bom essas coisas, vai entretendo, né, Dona Maria? Vai entretendo a gente. Entretendo a gente. E as galinhas lá, chocou tudo, né? Chocaram? Ah, tem uma, já, tem duas chocando ali e as outras já desceram tudo. As outras desceram tudo? Já, já desceram. É. Aqui de mim, só, eu tirei lá da beira da área. E põe aqui, ó, você vê o tanto de fiozinho que tá saindo, ó, tem que durar no outro lugar. Ah, mas diferente isso aqui? Isso aqui é o que que é, Dona Maria, isso aqui? Nós fala bambuzinho. Ah, bambuzinho. É, bambuzinho. E fica jeito que tá aqui mesmo com essas florzinhas. É, sim. E essas florzinhas assim, dá umas pelotinhas. E aí cai assim, a veiadona que tá coisada ali. Aí nasce, brota as pelotinhas. Será que isso aqui é da família da samambaia, será? Ou não? Não tem nada a ver com a samambaia? Ah, eu acho que não tem nada. Tem não, né? É, porque é diferente. É diferente, é. O brotinho dela. Eu tenho que tirar ela daqui porque ela tá abafada. Aí tá saindo os brotos, a ver, prejudica ela, né? Ah, sim. Que nem deixa eu ver, essa aqui, ó, pendurei aqui hoje. Aí cai as pelotinhas, nasce, aí eu cato, ó, aí já plantei aqui. Olha que bonitinha que tá. Tá bonitinha mesmo, é bonitinha. Isso aqui, como é que é o nome que você falou dela? É do meio daquela. Ah, do meio daquela? É, do mesmo. Ah, bem diferente, porque esse aqui tá mais novo, então. Isso. Aqui, Edmilson, você trouxe também, aqui. Oi? Olha o que você trouxe aqui, ó. Ah, ai, que bonito aquele... isso aqui, ó. Ah, já tá caindo aqui, já? Já, já tá caindo. Aqui? Eu tenho de pendurar em outro lugar. Eu nem lembro de onde que eu trouxe isso aqui. Isso aqui foi de onde? Ah, isso junto aqui... com aquele lá. Ah, junto com aquele ali. É, esse aqui, já tá caindo, ó. Rapidão. Olha esse aqui, ó. Ah, é o outro ali. Eu plantei tudo, filha. Plantei, já planta mesmo, né, Dona Maria? Eu planto tudo. Esse aqui é o... Gente, isso aqui fica lindo depois. Fica bem caidão assim, né, Dona Maria? Que nem se aquele tambor lá, eu plantar aqui, eu arranco com terra e tudo, e pronto, vai cair. Ah, é assim? Aquele tambor branco eu trouxe pra senhora ali? É, então, já deixa. Trouxe pra ela um tambor de leite aqui, gente, mas aqui dá pra senhora colocar, Dona Maria, é uma... Tipo um vaso com tudo já mesmo, né? Isso. Tipo assim, pode pegar tipo assim, não que seja isso aqui, um que cai as plantas aqui. Isso. Tipo esse aqui, ó, esse aqui por exemplo, ó pra você ver, ó. Ó, tipo assim, ó. Então, ó, já fica bonito, já ó. Ficou né? Bonito. Já ficou bonito, né, Dona Maria? Arrumou o vaso, né? Aí arrumou o vaso aí, ó. Isso. Pro sítio é bom que tem muito espaço, né, Dona Maria? É. Aí eu tava assim, folgada, de meus pega tesoura, eu tiro tudo essas folhas amarelas de baixo, assim, fica bonito. Fica lindo, né? Aí já ficou bonito, né, Dona Maria? É, ficou bonito. Não precisa nem encher de terra todo o vaso, né? É, não precisa, não. É. Colocar no lugar ali, né? Pega aí, Dona Maria, pra colocar lá. Aí. Bom, depois você vai ver qual que você vai colocar aí, né? É, isso. É a gente ver. Dona Maria, isso aqui veio lá do Rio Grande do Sul, viu? Ah, é? É, lá do Rio Grande, veio de longe. Veio de longe isso aí. Sim.
vez em quando eu compro dos pessoal da roça. Ah. Aí eu falei, vou levar lá pra Dona Maria. Lá ela dá um jeito nele, né? Ah, é? É. Tem serventia aqui pra mim. Tem serventia, Dona Maria? Tem serventia, é verdade. Aí, é. Aqui, essa galinha, tem só duas galinhas chocando aqui. Só tem duas? É. Mas sempre tem, né? Ah, sempre tem. As bananas acabou. Só. Acabou. Ah, agora que vocês ventam, mas tá caindo que só vem. Nossa, aqui as pelotinhas que caem. Ah, cai, vai colocar aí. Eu arranco e planto aqui, ó. Eita, e como é que tá bonita essa rosa do deserto? Mas que flor nessa rosa do deserto? Nunca vi tanta flor, se eu filmar ali, gente. Né, eu vejo assim, ó, às vezes um pouquinho mais aqui, tem muita, né? Olha, olha só. Tá linda. Olha, como é que tá linda essa aqui? Rosa do deserto. Tudo essa aqui é da mesma? É, tudo. E essa mesmo. Que deu mais flor, por que será? Olha. Por quê? Olha, deu muita flor, né, Dona Maria? Meu, essa aí é da... Essa aqui é bem roxinha. Ah, essa aí é bem roxinha. Essa aqui é bem roxinha. Saiu duas flores, tá com bolo. Saiu duas, aí tem botão ainda também. Dona Maria, olha aqui, dá um sorriso. Aí, ficou bonita essa flor demais. Olha. Essa aqui também, essa aqui é... Essa aqui é a coroa de Cristo, não? Diz que tem... Não, vou falar a palavra que é não. Que o povo fala que é cadeia de sogra. A cadeia de sogra? Ué, por que cadeia de sogra? Por causa do espinho? Ah, diz que a sogra é ruim, né? Ah. Diz que é ruim a sogra, né? A minha sogra é boa demais, hein? É. Ah, eu não conhecia a minha, não. Conheceu, não? Não. Isso é minha sogra, vou falar a verdade, hein? Meu Deus do céu, não tem quem reclamar da minha sogra, não. Sim. É. Aqui, Dino, você tem duas chocando ainda. Mas duas ainda. Aqui as uma já saiu. Já saiu. Já saiu, uhum. É. Aí. Agora tá essas duas. As duas. É. Essa também, tranquilo na sombra, Dona Maria. Ó, a luvinha dela. Tudo ovo azul, né, Dona Maria? É, tudo aí. Ovo azul. É. Eu acho que já teve uma galinha botando aqui. Ah, que tem um ovo diferente aí no meio? É, esse aqui é novinho. Ah. Já tem que ficar desolhando, Dona Maria. É, tem de ficar, é. Porque o que botou assim, tá, a gente conhece, né? Conhece. Tá, conhece. Uhum. Bom, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Amanhã eu vou vir aqui, gente. Amanhã a Dona Maria vai... Vai fazer uma lida ali, aí ela falou pra mim vir mostrar ela fazendo a lida ali. Amanhã ela vai lidar na horta, vai carpir. Aí eu vou mostrar a lida da Dona Maria aqui pra vocês, tá? Ah, a galinha ali, ó. Olha lá. Agora aqui nos ninhos não tem mais, não. Ah, aqui tem um ninho aqui, ó. Eita, tudo ovo limpo, ó. Tudo novinho. Aqui não tem nada. Ali sempre tem algum. Ah, desceu uma hoje? É, desceu uma com 8 franguinhos. 8 franguinhos. É, tá descendo aquela pessoa pelada. Ah, vou lá ver ela. Ah, olha só. Os novinhos. Ah, o pescoço pelado lá, ó. Que bonitinho, ó. A mãe protetora. Tem dois pescoços pelados, gente. Olha, olha que coisinha mais linda. Parece o boné da polícia, não parece? Olha lá os pescoços pelados. Bonito demais, né, gente? Dona Maria muito caprichosa, hein? Ainda conserva as criação dela. Ah, você sortou o franguinho? Sortei. Ah. Tem uma galinha que pegou eles. Eu fiz uma galinha choca e ela sortei, ela tá criando os franguinhos. Ela tá criando os franguinhos? Galinha choca? É. Aí ela pegou e adotou os franguinhos? É. Isso, como é que pode? E estão que tamanho que estão, os pintinhos? Ah, eu acho que aquela lá é uma delas, ela tá grandinha lá. Ah, do lado de baixo lá. É. Adotou daquele tamanho, adotou os franguinhos? Isso, adotou. Eita, que coisa aquela bonita. Ali é da turma também. Eu vi, ela tava com 7, era 10. Ah, essa aquela. Deve estar lá pra cima então, Dona Maria. É, deve estar lá. Deve estar lá pra cima. Deixa eu ver de lá. Olha a franguinha ali. Olha a franguinha, falou aqui lá, gente, ó.
mãe dele que adotou foi aquela lá, tá correndo. Ela que adotou. Olha o balaio. A vassoura de guanchuma, gente. A vassoura de varrer o chão. Então, Maria, ao moinho. Maria, eu só vi ela cedo. Ah, sim. Então, o Demir hoje tá plantando, então. É. Ele tá plantando o quê? Soja, não? Ele tá plantando soja. E tem um soja já tá grande já por aí, né? É. É o giro dele, tava plantando essa semana passada. Ele tava plantando pra lá, Embaixo. E aí, Dona Maria, arrumando café. Não precisa não, Dona Maria. Não, um cafezinho é bom. Amanhã um café é por minha conta, viu, Dona Maria? Ah, é? Amanhã é por minha conta. Ah, então tá bom. Gente, amanhã cedo eu vim aqui, Dona Maria vai dar uma carpinada, né, Dona Maria? É. Uma capinada, né? É, dá uma carpida. Vai dar uma carpida. É. Aí eu vou mostrar ela carpindo lá, ela vai fazer um café de manhã cedo. Vou trazer um pão de queijo pra nós, uns pão de queijo, né? É. Nós tomar um cafezinho. Vai fazer um cafezinho no fogão a lenha, né? No fogão, vai fazer no fogão a lenha amanhã? É, no fogão. Aí, a gente, lenha. Amanhã ela vai ser no fogão a lenha, ó. No fogão a lenha. Mas não, vamos filmar, trazer uns pão de queijo pra nós tomar café aqui com a Dona Maria. Tá todo mundo convidado, gente, tomar um café com nós. Ó, que rim bonito. É daqui de perto, Dona Maria? É, do vizinho ali. Ah, ele que fala. É. Daqui da menina lá que tem uma loja de celular? Lá da, isso. Da Cassi? É. Ah, entendi. Natália. É, a Natália. A Natália. É do vô dela. Ah, do vô dela. É, ele faz direto pra vender. Um abraço pra Natália lá da Cassi Story, né? Acho que é Cassi Story o nome lá. Acho que é Cassi. Ele não sabe falar direito. A Jéssica e a Natália, né? A Jéssica e a Natália, as duas irmãs. As duas irmãs. As duas irmãs. Diz que eles abriram outra loja lá pro... Lá em Ubiratã. Isso, Ubiratã. Isso, é lá. É. Que eles abriram. Deus abençoe. Carinho pessoal assistindo o canal Se Plantando. Ela que assiste os vídeos nossos também. É. Foi lá comprar o celular lá, falou que sempre tá assistindo nossos vídeos. Ah, é? É, sempre vê a senhora, foi que vê a senhora direto. Ah. Aí, ó. Elas vêm ali, elas vêm aqui no sítio, né? Ontem minha mãe dela tava ali. Ah, é? É. Eu não sei se elas veem, mas a mãe dela tava ali ontem. Tava ali ontem. É. São bacanas eles, né? As meninas de ouro, né? Sim. A gente, a casa da Dona Maria. Mas água, o queijinho orna com café, né, Edmilson? Não, mas tá com muito calor, né? Dona Maria pegou aqui, gente, uma tubaína, ó. Quem é que lembra da tubaína? Isso aqui é antigo, o pessoal tomava, né? É. Eu lembro de energia na Baía Fria de primeiro. Isso. Olha. Ó, tomar uma tubaína. É a antiga, a bebida meio preferida, né? É, meu? Preferida, Dona Maria. Agora é mais difícil, mas eu não deixo de não comprar, não. Eu acabou e eu já mandei meio trazer uma tubaína. Uma eu mandei ele trazer uma grade pra mim. Gente, quem tá servido comer um queijinho fresco, né? É, tá fresquinho. Ó. A senhora gostou daqueles queijos de búfala que eu trouxe pra senhora? Leite de búfala? Mas, meu Deus, que coisa gostosa. Boa, né? Leite de búfala. É, melhor que o queijo. Ele é mais forte, né? Isso. É mais forte. Eu lá gostei. Do Armando Moraes, às vezes, quando eu compro os queijos dele lá, nós come. Nossa, que tá. Então, Maria, eu fiquei sabendo que aqui em Goiânia tem leite de cabrita pra vender também ali no Mercado Paraná. Leite de cabrita? Não sei não. Vou comprar uma hora de novo. Aham. Uhum. O único leite que eu tomei foi lá da cabrita do Armando Moraes, lá de Santa Maria. Sim. Cabrita tem muito lugar novo, né? Tem. Mesmo. Aqui nós mesmo, quando veio embora pra cá, o pai trouxe as cabritas, porque aqui não tinha vaca. Aí a gente pegou e as cabritas pra dar leite. Pra dar leite. Mas dava quanto litro de leite, a cabrita? Ah, conforme ela, é litro, um litro e meio, né? Um litro e meio, cabrita. Não dá até 2 litros, porque ela é boa mesmo, é 2 litros. 2 litros. É. Dona Maria, e o pezão no chão, não? Olha lá, gente. Olha lá, o pezão no chão, gente. Mas é que é a natureza, né, Dona Maria? Ah, é a natureza, a gente gosta, né? Dona Maria, mas o pessoal diz que descarrega, né? É, as energias, diz que descarrega, né? Eu gosto. O estresse vai tudo pra terra, isso, né? Isso. É, gente. Mandar um abraço pro meu
meu primo Luir lá de Curitiba. Luir e a Lorena, tá sempre assistindo o canal Sim Pra Onde Tudo também. Manda um abraço pro Luir lá de Curitiba. Pessoal também lá, pessoal da Aldeia dos Índios. Tem um irmão lá da Aldeia dos Índios que veio visitar nós também, mandar um abraço pra eles. É esse que veio, pô, ficou na sua casa. É, ficou na minha casa, vem em casa. É, ele é lá da Aldeia dos Índios. Sim. Sempre estão assistindo nosso canal também. Um abraço pro Moacir. E... também mandar um abraço pro Pedrão Mentiroso, ele e a esposa dele, Roseli. O que você falou, da Maria? Senta aqui pra você tomar um cafezinho. Cigarro também na porta, mata. Vou tomar uma tubaininha gelada. Tá? Mas falou, pessoal. Deus abençoe. Gente, amanhã eu combinei com a Dona Maria que amanhã ela vai fazer um cafezinho amanhã no fogão a lenha. Vai acender o fogão logo cedo, Dona Maria. É, logo cedo. Tem que acender cedo, né? É. Pra cafezinha. E pra não deixar ela tomar café sozinha, eu vou fazer companhia com ela amanhã. Amanhã vem cedinho. Sim, trazer um pãozinho de queijo pra nós. Mostrar ela acendendo o fogão a lenha aqui. Vai, mostrar a lida dela amanhã. Sim. É. Aí beleza, pessoal. Deus abençoe a todos e até os próximos vídeos, hein? Se Deus quiser, sempre mostrando as coisas simples da roça. E hoje foi aqui na casa da Dona Maria, na casa de chão. Dona Maria, Deus abençoe, Dona Maria. Tudo de bom, viu? Amém. Igualmente pra você e pra todo mundo que assistiu o vídeo, tá? Um abraço pra e que gosta do nosso jeito, né, Dona Maria? É, que gosta do nosso jeito. Principalmente do jeito da senhora, né? É isso. A gente tem que ser o que é. Ser né? O que é. É, tem que ser o que é. É verdade. Aí, ó, Dona Maria, olha o que é, gente. Aí, ó, pronto. Aí, ó. Mas falou, pessoal. Deus abençoe a todos. Até os próximos vídeos aí, se Deus quiser. Alô, Dona Maria. Tchau. Agora vamos tomar o nosso cafezinho aqui, gente. Ó, tem café e tem aqui uma tubaína. Eu bem vou tomar uma tubaína e comer um queijo fresco. Senta aqui, Edmilson. Senta aqui, toma um cafezinho. Já. Sabe, eu sou mineiro? É. Porque a senhora acha que eu cortei ele no jeito certo ou não? É, cortou no jeito mineiro. No jeito mineiro? É, os outros cortam aqui, ó. Ah. Aí, tá, e aqui é cortado do jeito mineiro. Do jeito mineiro, aí, isso. Aí, ó. É assim que os mineiros cortam. Também, mas que queijo gostoso, hein? Gostoso, né? Como é que é o nome do homem que fala o queijo ali? O Mané. O Mané, Mané caprichou no queijo, hein? Aí. É, ele vai der. Parece que hoje ele falou que ia fazer 3. É? É, ele falou que ia fazer 3. Rapaz, vamos ver se tiver ali, eu vou comprar um dele. Eu gosto de encomendar pra ele, que ele põe mais sal. É? Mais salzinho, eu gosto mais de mostrar o gosto do sal. A Maria tá tomando com café, gente. Eu tomando aqui com a tubaína gelada. Antiga. Lembra o tempo que a gente trabalhava na boia fria? Nós tomávamos muito tubaína. Geladinha. A pessoa fala, mas faz mal, refrigerante. Mas de vez em quando não tem nada, né, Maria? Ah, não tem não. Não toma todo dia, né? Vamos que a coca faz mal, né, Edmilson? Se bem que todo dia que eu vim na casa da senhora aqui, a maioria das vezes é suco natural, né? É suco de... Maracujá. É. Limão. Limão, suco de limão. Trabalho no meu dia a dia, eu comprei a terra que tanto queria. Em breve eu saio aqui desta cidade, e neste lugar com muito esmero vou fazer um rancho do jeito que quero, pra minha família e a felicidade. Já faz muito tempo que da roça eu vim, pois lá o café já perto do fim não dava o recurso pra nos sustentar. Meu pai, apesar de ser grande roceiro, em terra dos outros era só meiro. Juntou toda a prole e saímos de lá. Vida de caipira em terra estranha é tão diferente, a gente apanha de uma saudade que nunca passou. Passou foi o tempo levando meu pai, deixando a herança que de mim não sai, o sangue nas veias de um trabalhador. No tempo da roça, capina do chão,
cuidando da terra do nosso patrão, sonhando um dia uma terrinha ter. Lutei, trabalhei, hoje consegui. Deve estar o velho orgulhoso de mim. Seu amor não morre, eu posso entender. Eu comprei a terra, pai, sei que o senhor sabe. Também orgulhoso, me vendo choroso de felicidade. Eu comprei a terra, pai, sei que o senhor sabe. Em meu pensamento, em cada momento de doce saudade. Roça capina no chão, cuidando da terra do nosso patrão, sonhando um dia uma terrinha ter. Lutei, trabalhei, hoje consegui. Deve estar o velho orgulhoso de mim. Seu amor não morre, eu posso entender. Eu comprei a terra, pai, sei que o senhor sabe. Também orgulhoso, me vendo choroso de felicidade. Eu comprei a terra, pai, sei que o senhor sabe. Em meu pensamento, em cada momento de doce saudade. Em meu pensamento, em cada momento de doce saudade.